Depois de todo esse processo que fizemos, olha, já tem alguns dias que a gente fez essa escada, mas dá uma conferida, olha a obra de arte. Espetacular, né? Então, espelho, pisada, aquele processo que a gente fez tudo na nossa escada. Peraí, não vai começar a escada desde o início? O cliente nos chamou para a gente dar uma conferida na escada dele. Começaram a montar a escada, mas ele não sentiu fé no profissional que estava montando a escada, que ele chamou a gente para ver se a gente conseguia dar um parecer e ver o que que a gente pode fazer com essa escada que já começou a montar. Mas chegando aqui, eu já percebi alguns problemas relacionados à nossa escada. O primeiro problema aqui é o espaço que eu tenho daqui até lá no fundo. Não dá pra gente fazer uma escada bacana. O que que é uma escada bacana? A escada bacana é a gente usar a fórmula de Blondel. Qual que é a fórmula de Blondel? Dois espelhos mais uma pisada tem que dar mais ou menos 64. Porque é uma pisada suave e você não cansa. E o espaço que eu tenho aqui, a gente não consegue trabalhar com essa fórmula de Blondel. O que que a gente vai fazer? Vem aqui, quero mostrar um detalhe para você aqui. Eu preciso avançar a minha escada aqui mais ou menos uns 50 centímetros para dentro da nossa sala aqui. Por quê? Para a gente fazer essa continha básica que eu falei para você, dois espelhos mais uma pisada para dar mais ou menos 64. A gente vai tirar as medidas que a gente tem aqui e a gente vai ver o que que a gente pode achar aqui. Primeiro, o que a gente precisa saber onde começa e onde termina a escada. É o princípio de tudo, onde começa e onde termina a escada. Para a gente achar as medidas de espelho e pisado, primeiramente a gente precisa desmontar a escada existente. Aí o meu cliente falou: "Mas rapaz, mas por que que você vai desmontar essa escada? A escada tá tão legal." Eu falei: "Cara, não tem como a gente fazer uma escada de GPS bacana aqui nesse local deixando essa montagem aqui. Não tem como. A gente precisa arrancar tudo que o outro profissional já trabalhou aqui na sua escada para a gente montar uma escada do zero." Aí o meu cliente falou: "Mas rapaz, você tem certeza que você vai fazer aí uma escada de isopor?" Eu falei: "Sim, a gente vai fazer uma escada de EPS. Isopor é uma marca, EPS é o material que a gente vai usar aqui na nossa forma da escada de EPS." "Mas por que você vai fazer uma escada de EPS? Aqui na nossa cidade não tem nenhuma. Vamos usar essa escada de EPS, porque essa escada de EPS é uma escada mais simples, mais fácil de montar, e você vai ver a praticidade que é essa escada." A escada de EPS da Monopainel é uma escada muito simples, e o que acontece nas nossas obras? Se a gente colocar alguma coisa diferente do natural, do normal, o pessoal já fala: "Ah, isso não vai funcionar." É o que acontece na nossa escada de EPS. Eu quero mostrar para você um passo a passo como fazer e o porquê a gente vai fazer essa escada de EPS para você que trabalha na obra, você que é engenheiro, você que é arquiteto, indicar para o seu cliente esse novo método de escadas de EPS. Aí o meu cliente falou: "Rapaz, De Paula, o mago das escadas, se você falou, eu vou falar o quê?" Fique à vontade para você montar essa escada de EPS da Monopainel. Mostra todo o passo a passo aí para a gente mostrar para mais gente que a escada de EPS é uma escada simples, prática e objetiva. E olha, a maioria desse material que a gente está usando aqui, que a gente está retirando da escada velha, a gente vai usar na escada nova, porque a gente usa muito pouco ferro e o madeiramento também vai ser pouco. Esse que a gente tirou aqui, a gente vai conseguir usar tudo na nossa escada de EPS. Lá na descrição eu vou deixar todas as informações onde você consegue esse material, você consegue a escada de EPS. Esse vídeo eu vou ficando por aqui. Não perca a série Escada de EPS. Beleza? Não esqueça de seguir a página, todos os dias tem novidade. Obrigado por assistir o vídeo, fique com Deus e até o próximo.